Bora aqui, bora pra live. Gustavo TV aqui na área, tá ligado? Você que tá na live aí, comenta aí alguma coisa que eu quero saber, que você vai comentar. Se empolga por quê? Porque a gente joga com 4 amigos, 8 amigos, 7 amigos e, mano, de 10 amigos, pelo menos 3. Tô vendo aqui o bate-papo pra ver se você... Sempre tem. Então é só jogar em grupo, comenta. Sempre vai ter aqueles caras que vão ficar comprando personalizado, tem certeza. Então se empolga até quem não tem condições de comprar esse diamante, beleza? Já vai compartilhando pra todo mundo aí, pivete. Tá ligado? Compartilha pro seu pai, pro sua mãe, pra todo mundo que você conhece. Olha, o vídeo do GB vai estar dando sala personalizada. De graça não, né? Porque tipo assim, né? Lá no servidor aí... Tá tendo sala por diamante aí. 100 dima é uma sala. Eu vou, sei lá, pagar 1000 dima. 10 sala. 10x1 dos cria que você pode fazer. Ganhar ou perder tudo, né? Bora aqui, né? Bora, bora que bora. Você que tá assistindo aí, você tá assistindo na Buiá ou tá assistindo no YouTube? A Garena mandando mensagem do Free Fire, sendo que eu já tô no Free Fire. Trocar aqui de personagem. Não, eu vou colocar mesmo. Chegou a hora, solta o som. Ah, vou meter a logo e jogar do Vest Squad. Não, do Vest Squad não, né? Porque... Deixa eu ver se tem cara aqui. Não tem nem cara pra jogar, mano. Tirar outra formação. Bora. Bora aqui, bora dali aqui, dali. Depois eu vou compartilhar aqui pros meus amigos, que é pra eles entrarem na live e nós jogar Free Fire aqui.
encontrei no Netflix. Ou tô por conta que olhando aqui na TV, vendo os highlights dos caras. Bora que bora. Tá tendo essa moda de fazer o Hello Kitty, fazer emoji e meter o capa de deserto, né? Se você faz esse negócio aí, esses highlights aí, né? O cara que tá rilando. Tá ligado? Deixa eu ver aqui se tem algum negócio, né? Não tem ninguém. Mano do céu, o Wi-Fi tá aqui, tá, hein, hoje. Caramba, velho, não entrou ainda. O Wi-Fi tá só o pó da rabiola. O Wi-Fi tem que cair, velho, tá bom. Meu Deus, mano, eu vou cair lá. Você já tá na primeira safe. Como é que você lá esquentou? E travou tudo. Ela congelou. Opa. Eu vou aqui agachadinha, né? Não, acho que eu vou ficar aqui na minha, vendo aberto um pouquinho. Que é pra ver as coisas. Agora eu vou lixar que eu pensava que era casa. Ah, é mal. Tem casa em chip e só se for os negócios lá. Fama 06. Daqui 3 capas de famas. Uma mochila 2, 3, quer dizer. Não tá travando, velho. Demais, velho. Meu Deus, vai tá travando muito, mano. Velho, já desinstalou o pacote de expansão, velho. Muito zero meu pacote de expansão, velho. Não tem nada. Ainda chegando mensagem do negócio. Pra ver, ó. Não consigo nem andar direito, velho. Ah, mano, é porque a minha cidade tá quente. Ah, também é 2v1. Tinha um encosta, ó. Meu Deus, mano, meu celular tá travando demais, velho. Jogar perto da janela, porque não dá, não. Agora meu cachorro vai vir latir aqui.
Menos que não, vou dar louco de fazer isso não, velho. Meu Deus, mano, o sol tá quente pra carambas. Não, nem mais do lobby que eu saio, velho. Não tava com gelo, mano. 10 minutos de live, não aconteceu nada, nada, não fiz nada nessa live, véio. Eu só morri, velho. Eu só morri. Mano, meu celular, deixa eu ver aqui meu celular, como é que tá, né? Queria ter um cooler aqui, velho, na minha casa. Pegando fogo o celular. Nada aí seria melhor, né? Porque... Meu Deus, mano, tá pegando fogo. Eu tenho que pegar meu ventilador, velho. Senão meu celular vai explodir. Meu Deus, mano, meu celular tá muito quente, velho. Mano, eu nunca vi meu celular assim, mano. Nunca. Vou ter que pegar meu ventilador aqui, né? Pra ver se meu celular esfria. Se tiver um barulho meio rápido, já deu, senão vai esquentar muito. Ih, eu travou de novo. Não dá, mano. Não dá pra jogar e fazer live junto, velho. Você tá muito humilde. Tá muito esquentado, velho. Tesoura de ouro aqui, né? Meu Deus. Aqui, velho. Vou tentar jogar sério, né? Eu faço o que? Isso aqui, ó. 0 de negócio de expansão. 0 de purgatório. Vou ter que deslizar dos patches, eu acho. Sei lá, mano. Vai estar muito quente.